Fala galera, hoje eu tô com essa AK, é uma 2223 do nosso amigo e cliente Ney. Já faz alguns trabalhos aí com a gente nessa moto. Ney trouxe ela dessa vez para me instalar um CarPlay. Olha que coisa linda, meu. Entre todos os que eu coloquei, esse é o melhor. Ele tem bem mais grosso que os outros uma telinha fininha. E esse ele vem com chicote que dá para ser colocado câmera também, bem legal. Acho que até do AliExpress. Coisa fina mesmo. Bom, mas não foi para isso que ela veio. Essa moto tem 8.800 km. Ney teve aí acesso, a oportunidade de importar um kit de correia para essa moto. Só que ela já é correia. E o que muda? Esse kit de correia é da AK Premium. Essa polia ela é mais fina. Esse peão é mais fino. E essa correia também é mais fina. O que muda? Todas as AKs elas têm um problema de alinhamento da correia. A maioria dessas motos, ou ela raspa a correia aqui, ou ela raspa a correia aqui, ou ela vai raspar a correia lá dentro, em ambas as partes. Isso causa muito incômodo, é uma coisa que está sempre fazendo barulho. Então tem que manter a correia sempre lubrificada, na tensão correta, o que não é fácil. E ainda tem que fazer a divisão de proporção, né, no eixo, para você conseguir chegar aí no meio termo, para não ficar raspando, mas também não deixar a roda torta, né? Porque chegou a hora que você puxa tanto de um lado ou do outro, que a roda vai ficar de lado. Então isso é uma coisa bem chata nessas motos. É muito difícil você ver um AK que nem tá essa dali, ó. Vou tentar não pegar aqui a placa. Olha só. Isso é uma coisa difícil. Você conseguir chegar nesse parâmetro aqui, sem raspar aqui, sem raspar na frente. Então, eu vou desmontar o kit agora e vou colocar tudo na bancada para a gente comparar aí a diferença entre eles. E provavelmente, não sei, vou contar as espiras da correia. De repente no futuro compensa até só comprar a correia da Premium para trabalhar nas polias da outras. E essa polia não veio com a capa, porque segundo o fabricante é a mesma capa da outra polia. Então é um bom sinal, provavelmente teremos os encaixes aí perfeito. Sendo que, visando que isso é um teste, mas é um teste onde a gente já está meio ciente que tudo vai funcionar. Bora para desmontagem. Galera, kit desmontado já na bancada. E aí eu tava aqui fazendo as aferições. Coloquei uma polia em cima da outra assim. E tudo tem exatamente o mesmo desenho, tá? Ó. Aí, alinhado. Tem a mesma quantidade de dentes, O que muda é isso aqui, ó. Uma é bem mais fina do que a outra. Medi, deu 13, quase 14 milímetros de diferença, né? Quase 1,5 cm mais fina. Polia, a mesma coisa. As correias também, ó. Olha a diferença que tem. Correia é o mesmo fabricante, exatamente o mesmo fabricante. Para mim é um dos melhores, o Bosch, fabricado no mesmo lugar. Então a diferença vai ser justamente essa. Vamos ver como vai ficar lá na hora de fazer o ajuste final, o ajuste fino. Mas tem a mesma quantidade de dente. As correias é como se eles tivessem pegado tudo e só cortado metade. Inclusive a tampa, aqui a capa da correia, acabei de confirmar, serve perfeitamente. Já vi a altura dos nips aqui também, serve perfeitamente. Então quem passou a informação aí pro Ney estava correto. É tudo exatamente igual. Lembrando que esse é o kit da AK Premium, não existe aqui no Brasil. Uma das coisas que a Kinko fez para se aproximar da T-Max nessas partes de reposição de peça foi essas coisas iguais. Inclusive essa correia é a mesma de T-Max, então ela tem quase 2 dedos de diâmetro, o que é uma coisa horrível para você fazer regulagem. Parece ser melhor, mas não é. A correia ela dança, aqui ela samba. Você pegar uma Harley, a correia tem mais ou menos 1 polegada apenas de espessura, então é bem pouco. Essa daqui ainda é mais grossa do que uma correia mais larga, né, do que uma correia de Harley. Poderia ser até um pouquinho mais fina. Mas fizeram assim, ótimo. E a polia de Harley também ela é um pouco mais chanfrada, né? A gente fala mais envezada. Então a correia trabalha mais fácil. Então eu vou fazer a montagem bem simples, a troca da correia dessa moto. Inclusive nas nossas revisões e manutenções, a gente desmonta essa parte para lubrificar o rolamento, fazer limpeza. Como a moto do Ney tá tudo limpinho, tudo bonitinho, vai ser só remontagem mesmo. Aproveitar para colocar uma pastilhinha que ele forneceu. Galera, moto finalizada. Na verdade, hoje é segunda-feira, né? A gente terminou essa moto no sábado. Mas estava chovendo, a gente não conseguiu testar. E para ajudar, a bateria da moto descarregou no sábado, deixamos dando carga. Mas aí já estava bem escuro.
decidi fazer o vídeo só hoje, segunda-feira de manhã. Então o kit correia instalado fica assim, perfeitamente igual ao original. Aqui ele ainda está um pouco mais para a esquerda, mas não está raspando nem aqui nem lá dentro. Então vou fazer um teste de rua agora, vou andar primeiro. Esse equipamento é um equipamento da Gates, que faz com que a gente consiga medir a tensão da correia pelo ruído, né? Bem parecido com o equipamento. Na verdade tem a mesma função do equipamento que é usado na Ducati para trocas de correias, né? Então você dá um peteleco na correia e o som que ela emite, o ruído, vai falar se ela está muito apertada ou pouco apertada. Sendo que aqui o fabricante me dá aí uma tensão que eu acho bem alta, mas é o que a gente segue. Então ficou muito legal, a gente já deu uma funcionada na moto, gira liso perfeitamente. Vou fazer um teste de rua agora, mas o resultado final é esse aí. Então o kit de correia da AK Premium é o mesmo da AK normal, eles não fizeram alteração nenhuma. Usei os mesmos torques, os mesmos parafusos, tudo encaixou perfeitamente. O que a gente percebeu de ligar a moto e acelerar é que ela faz menos barulho. A correia mais larga, ela tem uma tendência a ser um pouco mais barulhenta e ela também dança, né? E essa daqui ficou muito parecido com o kit de Harley mesmo, correia mais fininha, menos ruído na aceleração. Vou fazer um teste de rua, mas é isso aí. Comprando lá fora, dá para resolver aquele probleminha chato de barulho.